Árvores que ofereciam risco de queda ao longo da Avenida João Pinheiro continuam a ser retiradas pela prefeitura. Um trabalho de replantio também será feito no local. O trabalho começou há cerca de 3 semanas e serve justamente para garantir a segurança de quem passa pela principal avenida de Poços. O trecho que teve as árvores retiradas durante a manhã e o início da tarde desta quinta foi entre a Avenida Gentil Messias e a Caetano Petterle. O Guilherme trabalha como vendedor em uma loja de vendas de carro que fica bem em frente de onde as árvores estão sendo substituídas. Tem grandes árvores aqui em frente à loja, em frente à Prado Lux aqui, e apresentam um risco realmente, porque já caíram antigamente aí algumas árvores diante de carros e tudo. Aqui tem uma caminhada, o pessoal que faz caminhada de manhã, faz um Cooper aí, alguma coisa. Então tinha risco sim, trazia risco aqui até para a loja. Então é interessante que faça a retirada, mas que venha colocar novas árvores para que tenha esse ambiente aqui gostoso de Poços de Caldas, bastante arborizado, né, bonito. Então é interessante sim para a segurança de todos. O trabalho é preventivo e realizado pela Secretaria de Serviços Públicos. As árvores retiradas passaram por uma série de avaliações técnicas antes de serem substituídas. Esse trabalho é uma ação preventiva, né? Nós estamos aí num período chuvoso, tivemos um final de ano de muitas chuvas, quedas de muitas árvores e um passado recente, queda de árvores na João Pinheiro caindo sobre carros, colocando risco de pessoas em vida, seja de pedestre, seja pessoas com carro. E aí o que acontece? Nós temos um Conselho de Desenvolvimento do Meio Ambiente, que é o CODEMA, temos um engenheiro florestal, tem a Defesa Civil, que são órgãos competentes que após uma análise, uma vistoria em diversas árvores da João Pinheiro, para fácil entendimento aí do telespectador, tem uma árvore da João Pinheiro, vocês vão observar, ela é conhecida como ficus. É aquela que a raiz estoura a calçada, sai para fora, até invade o asfalto. E essas do sentido shopping, elas têm já uma inclinação de queda para cá. Vocês podem observar que é sentido centro, a inclinação é para dentro do rio. Isso nos dá uma segurança, para dentro do ribeirão. As de cá já é para dentro da avenida. E são árvores que não avisam, a qualquer momento elas podem cair. Para cada árvore que está sendo retirada, no caso, né, removida, nós vamos plantar pelo menos 2 árvores, com espécies apropriadas, árvores de grande porte, que vão deixar João Pinheiro mais bonita ainda. Em 2023, somando o mês de janeiro e já esse começo de fevereiro, 29 árvores que ofereciam risco já foram retiradas. Os trabalhos são feitos em dias previamente agendados, inclusive aos finais de semana, como vai acontecer no próximo domingo, com a retirada das últimas árvores que ficam no trecho entre a Avenida Gentil Messias e a Caetano Petterle. É para a integridade física de todos os postos caldenses, né, e turistas também que chegam e saem da nossa cidade. E o trabalho aí feito pela própria equipe da prefeitura, o Departamento de Parques e Jardins, que tem feito trabalho primoroso nisso. Então o que a gente quer tranquilizar é isso. Para cada árvore retirada, gente, nós vamos plantar pelo menos 2. A João Pinheiro vai ficar cada vez mais bela. Nós estamos esperando o momento da readequação da calçada, né? E assim que terminar a readequação da calçada, a gente já vem com o plantio das novas espécies. Para garantir o fluxo em uma das principais avenidas e mais movimentadas de Poços, agentes do Departamento Municipal de Trânsito também dão apoio ao trabalho. Nesse trecho em específico, foi necessária a interdição completa da via. Uma das vias mais complexas para fechamento, então nós temos que estar presentes aqui, garantindo não só o fechamento para a segurança do trabalho dos servidores da Prefeitura, mas também o controle do fluxo, que nós sabemos que durante a semana se intensifica, né? Hoje é uma quinta-feira, então temos que estar presentes também para fazer fluir o trânsito aqui no local. Em janeiro nós fizemos todo aquele trecho, no trecho incluiu inclusive o deslocamento da árvore até um local mais seguro para que ela fosse terminada de ser cortada. Então nós fizemos, acompanhamos esse deslocamento para evitar acidentes com veículos ou com pedestres. Então o Demutrans está não só no fechamento, mas também no transporte dessas árvores que estão sendo retiradas.